Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Graça e paz, queridos ouvintes da Rádio JB, a Rádio da Alegria, mais um dia, sexta-feira de alegria na Rádio JB, a rádio da sua vida. É isso aí, na verdade, gente, quem conhece a Rádio JB desde o começo, antigamente, né, a gente não, assim, produzia vídeos para o YouTube, a gente enviava áudios para os ouvintes através do WhatsApp. Agora a gente só envia vídeos, né, com a programação da Rádio JB. É isso aí, sempre a cada ano a gente procura trazer alguma novidade de melhoria, né, na Rádio JB, na Rádio do Sucesso. E hoje nós queremos agradecer a Deus pela vida do nosso amigo pastor Eliseu, que hoje está aniversariando. Eu já quero logo deixar os meus parabéns para ele, muitas felicidades, que Deus continue abençoando seu ministério, sua família, e dando muita sabedoria, muitas bênçãos, viu, pastor? Que Deus esteja sempre te guiando e te fortalecendo. E a gente vai agradecer a Deus também por esta maravilhosa data que Deus concede ao irmão pastor Eliseu, que eu já conheço, né, um bom tempo, conheço a família dele, né, muitos dos parentes dele, graças a Deus, é uma família abençoada, uma família talentosa, de pessoas queridas. E que eu quero a família do pastor Eliseu, todo mundo aqui na Rádio JB, ajudando a fazer a programação da Rádio da Alegria. Meus amigos queridos da Rádio JB, hoje vamos iniciar mais um capítulo, mais um livro, novamente, voltando o livro de João. Estaremos lendo João, que é o evangelista, né, que escreveu alguns fatos maravilhosos da vida de Jesus, do seu ministério, e tem grandes histórias, ensinamentos para nossa alegria, para nossa edificação. Senhor Deus querido, obrigado por mais esse momento de festa na Rádio JB, por mais um ano que atravessa o nosso amigo pastor Eliseu. Que o Senhor, meu Deus, sempre cuida dele, sempre ajude-o a prosseguir, a alcançar os seus objetivos, sonhos e metas. Abençoa cada dia mais a ele, sua família, grandissimamente. Dê a ele a sua paz, força e alegria. Em nome de Jesus, conceda muitos anos de vida e muita saúde. Muito obrigado. É isso, eu quero tocar um sucesso bonito para o irmão Eliseu e assim ler as mensagens dos amigos ouvintes da Rádio JB. No princípio era o Verbo, e o Verbo era Deus, e a natureza já existia nos planos seus. Desde a maior estrela, a mais singela flor, traçando leis, tudo ele fez com seu amor. O amor é tudo, feliz é quem ama,
eu vos amei. Andai na luz, disse Jesus, o Rei dos Reis. O amor é tudo, feliz é quem ama. Não há barreiras para conter sua chama. O amor é bálsamo na triste lida. O amor é mais, também é paz. O amor é vida. Bem, queridos ouvintes aqui da rádio também, nossos amigos presentes para deixar mensagem para o Eliseu. Aqui diretamente do Rio de Janeiro, nossa querida amiga Yara, agora virou nosso ouvinte assídua, sempre participando. Muito obrigado, Yara. Parabéns, Eliseu, Deus abençoe sempre, muita saúde, amor e felicidades. Yara de Volta Redonda. Alguém aqui deixou uma mensagem para você, a nossa amiga, irmã, me fugiu o nome, a Piedade, a Piedade, ela voltou aqui, faz tempo que a gente não vê a Piedade participando. Muito obrigado, Piedade, ela que é lá de Santa Luzia. Parabéns, pastor Eliseu, que o nosso amado Deus te abençoe abundantemente todos os dias da sua vida, em nome de Jesus. Essa é a nossa amiga Piedade, aqui no grupo da rádio também. Nosso amigo irmão Jorge, ali do João Pinheiro, felicidades, muita saúde, que Jesus te proteja sempre. Nossa amiga e minha prima Sandra, parabéns, pastor Eliseu, muitas felicidades para você, que Deus continue abençoando sua vida e sua família também, muitos anos de vida. A Paula Rodrigues, aqui do Dom Bosco, parabéns, pastor Eliseu, Deus te abençoe, te guarde, te ilumine cada dia mais e mais. Muitas realizações em sua vida, feliz aniversário. Diretamente do Pará, nossa amiga Rita Bispo, parabéns, pastor Eliseu, que Deus te dê muitas felicidades, muitos anos de vida. Minha irmã Gildete, de Aracruz, no Espírito Santo. Todos em paz. Bom dia, Rádio JB. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio JB. Essa rádio que só cresce com você. Passando aí para deixar os parabéns, né? Para o pastor Eliseu, daí de Belo Horizonte, Minas Gerais. Que Deus venha te abençoar sempre, dando-lhe saúde, prosperidade e muitas felicidades. Feliz aniversário! Quem fala é a irmã do JB, Gildete. Um abraço a todos. Fiquem todos em paz. Então, vamos agora ler a palavra de Deus em João capítulo 1. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus, todas as coisas foram feitas por Ele, e sem Ele nada do que foi feito se fez. Nele estava a vida, e a vida era a luz dos homens. E a luz resplandece nas trevas, e as trevas não a compreenderam. Houve um homem enviado de Deus, cujo nome era João. Este veio para testemunho, para que testificasse da luz, para que todos crescem por ele. Não era ele a luz, mas veio para que testificasse da luz. Ali estava a luz verdadeira, que alumia todo homem que vem ao mundo.
Estava no mundo e o mundo foi feito por ele, e o mundo não o conheceu. Veio para o que era seu, e os seus não o receberam. Mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus aos que creem no seu nome, os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do varão, mas de Deus. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. O testemunho de João Batista. João testificou dele e clamou, dizendo: Este era aquele de quem eu dizia: O que vem depois de mim é antes de mim, porque foi primeiro do que eu. E todos nós recebemos também da sua plenitude, com graça sobre graça. Porque a lei foi dada por Moisés, a graça e a verdade vieram por Jesus Cristo. Deus nunca foi visto por alguém. O Filho unigênito que está no seio do Pai, este o fez conhecer. E este é o testemunho de João quando os judeus mandaram de Jerusalém sacerdotes e levitas para que lhe perguntassem: Quem és tu? E confessou e não negou, confessou: Eu não sou Cristo. E perguntaram-lhe: Então quem és, pois? És tu Elias? E disse: Não sou. És tu profeta? E respondeu: Não. Disseram-lhe, pois: Quem és, pois, para que demos resposta àqueles que nos enviaram? Que dizes de ti mesmo? Disse: Eu sou a voz do que clama no deserto. Endireitai o caminho do Senhor, como disse o profeta Isaías. E os que tinham sido enviados eram dos fariseus, e perguntaram-lhe, disseram-lhe: Por que batizas? Pois se tu não és o Cristo, nem Elias, nem o profeta. João respondeu-lhes, dizendo: Eu batizo com água, mas no meio de vós está um, a quem vós não conheceis. Este é aquele que vem após mim, que foi antes de mim, do qual não sou digno de desatar as correias das sandálias. Essas coisas aconteceram em Betânia, do outro lado do Jordão, onde João estava batizando. No dia seguinte, João viu a Jesus que vinha para ele e disse: Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Este é aquele do qual eu disse: Após mim vem um homem que foi antes de mim, porque já era primeiro do que eu. E eu não o conhecia, mas para que ele fosse manifestado a Israel, vim eu por isso batizando com água. E João testificou, dizendo: Eu vi o Espírito descer do céu como uma pomba e repousar sobre ele. E eu não conhecia mais o que me mandou a batizar com água. Esse me disse: Sobre aquele que ouvires descer o Espírito e sobre ele repousar, esse é o que batiza com o Espírito Santo. E eu vi e tenho testificado que este é o Filho de Deus. Os primeiros apóstolos de Jesus. No dia seguinte, João estava outra vez ali, na companhia de 2 dos seus discípulos. E vendo passar a Jesus, disse: Eis aí o Cordeiro de Deus. E os 2 discípulos ouviram-no dizer isso e seguiram a Jesus. E Jesus, voltando-se e vendo que eles o seguiam, disse-lhes: Que buscais? E eles disseram: Rabi, que traduzido quer dizer mestre, onde moras? Ele lhes disse: Vinde e vede.
Foram e viram onde morava e ficaram com ele aquele dia, e era já quase a hora 10ª. Era André, irmão de Simão, Pedro, um dos que ouviram aquilo de João e o haviam seguido. Este achou primeiro a seu irmão Simão e disse-lhe: achamos o Messias, que traduzido é o Cristo. E levou-o a Jesus, e olhando Jesus para ele, disse: Tu és Simão, filho de Jonas. Tu serás chamado Cefas, que quer dizer Pedro. No dia seguinte que Jesus ira a Galiléia, e achou a Filipe e disse-lhe: segue-me. E Filipe era de Betsaida, cidade de André e de Pedro. Filipe achou Natanael e disse-lhe: havemos achado aquele de quem Moisés escreveu na lei e de quem escreveram os profetas, Jesus de Nazaré, filho de José. Disse-lhe Natanael: pode vir alguma coisa boa de Nazaré? Disse-lhe Filipe: vem e vê. Jesus viu Natanael vir ter com ele e disse ele: eis aqui um verdadeiro israelita em quem não há dolo. Disse-lhe Natanael: de onde me conheces tu? Jesus respondeu e disse: antes que Filipe te chamasse, te vi eu estando tu debaixo da figueira. Natanael respondeu e disse-lhe: Rabi, tu és o filho de Deus, tu és o rei de Israel. Jesus respondeu e disse-lhe: porque te disse, vi-te debaixo da figueira, crês? Coisas maiores do que estas verás. E disse-lhe: na verdade vos digo que daqui em diante vereis o céu aberto e os anjos de Deus subirem e descerem sobre o Filho do Homem.